A palavra é o presidente da República em exercício, o deputado Rodrigo Maia. Boa tarde a todos. Bem, já me emocionei. Mas não é. É do meu jeito, né, Harold? Harold me conhece há mais tempo. É, já respirei lá. Não, eu vou falar, o pesão deveria ter falado dessa, dessa tribuna aqui, aquela tribuna do presidente Michel Temer. Eu falo dessa porque aquela é a tribuna do presidente Michel Temer até dezembro de 2018 e devemos respeitá-la como tal. Mas é, é uma emoção muito grande poder participar desse momento, né? na defesa do nosso Estado, dos deputados aqui do Rio, dos. Secretários, eu acho que todos os deputados que têm um carinho grande pelo nosso estado, pela nossa capital, é a emoção de, de participar ativamente desse momento. Nós sabemos a dificuldade que nós tivemos para aprovar esse projeto na Câmara de Deputados. Muitos dos líderes que estão aqui, Zé Rocha, o Agnaldo, o Arthur, o Kleber, ajudaram o Rio de Janeiro. Muitos tinham divergência sobre o texto. Mas nós sabíamos que o único caminho possível para que a gente chegasse ao dia de hoje era a aprovação desse texto, que no final do ano passado a Câmara rejeitou uma proposta que veio do Senado nessa mesma linha. Então para todos nós, deputados, foi um momento difícil, porque todos nós tivemos que recuar de uma posição que foi majoritária na Câmara em dezembro de 2016 e recuamos na defesa do nosso estado e na defesa do nosso Brasil. Infelizmente, essa é uma crise que hoje é visível no estado do Rio de Janeiro, mas infelizmente se nós não tivermos tomarmos medidas claras de redução dos gastos dos estados, da União e dos municípios, será será a primeira de muitas, infelizmente.